Salve, salve, maior de Minas! Curta, comente, compartilhe, conte para os amigos e siga todas as redes sociais do Informativo Cruzeiro. Nós estamos no Twitter, no Instagram, no Facebook e também no YouTube. Confira nossos vídeos no canal e dê o like. Começamos o dia com uma confirmação para o jogo de amanhã. O zagueiro Marlon irá estrear pelo Cruzeiro no jogo contra o Coimbra. E torcedor, pode comemorar, porque amanhã teremos Rafael Santos na lateral esquerda, substituindo aí o João Lucas, que vem de atuações muito ruins e apresentando um futebol muito aquém do que se espera para um reforço que veio para jogar uma Série B. E também temos uma reviravolta no caso de Ivan Angulo, o colombiano bom de bola do Palmeiras, que estava negociando com o Cruzeiro. Ontem nós noticiamos que as negociações estavam encerradas. Porém, hoje o Cruzeiro se acertou com seus empresários. E aí o jogador chegará segunda-feira para acertar contrato de empréstimo de uma temporada com o Cruzeiro, com o Palmeiras aí pagando parte dos salários. E por fim, torcedor, hoje rolou um encontro de colecionadores de camisas do Cruzeiro no ginásio do Barro Preto. Dê uma conferida aí no que disse o organizador do evento. Informativo Cruzeiro presente aqui no encontro de colecionadores de camisas do Cruzeiro aqui no ginásio do Barro Preto. Vemos aqui a grande variedade de camisa e vamos conversar aqui com o organizador do evento. Meu amigo, se apresenta para a torcida para saber qual é o seu trabalho e qual o esforço foi necessário para juntar aqui todos esses colecionadores hoje. E aí, Nação Azul, boa tarde, beleza? Meu nome é Myron, sou apenas um colecionador de camisas aí que tenta divulgar o nome do Cruzeiro, mostrar nossa grandeza. Então esse é um evento, é a segunda vez que a gente está fazendo, a gente fez um em outubro, um evento bem menor, com a intenção de reunir colecionadores do Cruzeiro, mostrar o quanto o nosso time é grande, mostrar esses itens diferentes. Hoje está no nosso segundo evento, hoje está contando com mais de 500 camisas aqui. E nossa ocupação é simplesmente essa, mostrar que o Cruzeiro é grande e divulgar a nossa marca. E dentro do evento, além da exposição das camisas, existe algum tipo de venda, de troca? Como que funciona isso para o torcedor que não teve a oportunidade de vir hoje e a se preparar para o próximo que tiver? A gente tem, além da exposição das nossas camisas, tem alguns itens como chuteira, usados de jogadores, tem bolas usadas em finais, medalhas da Copa do Brasil, tem as taças também da Libertadores do Brasileiro, está aqui para mostra, mais alguns colecionadores também que trazem algumas camisas para troca e outras para vendas também. Quem tiver interesse pode procurar a gente está no Facebook, está no Instagram, está no Twitter, pode procurar que a gente sempre está negociando camisas aí. Passa aí o seu endereço aí das redes sociais. O meu Instagram é cruzeirocamisas1921. Facebook, procurar por Myron Douglas. Valeu, obrigado, hein? Valeu, Nação Azul. Thank you.
E aí, cruzeirense, curtiu a matéria? Então se liga que amanhã, no confronto entre Cruzeiro e Coimbra, válido pela 9ª rodada do Campeonato Mineiro, teremos cobertura do Informativo Cruzeiro nas redes sociais. Teremos aí o pré e o pós-jogo, também depois seguido de uma matéria exclusiva com a entrevista do Adilson Batista e tudo o que rolou no jogo. Então não perca, não deixe de dar o like e siga nos acompanhando. Um abraço!